Theo, como que fala anticonstitucionalissimamente? Anticonstitucionalmente? Anticonstitucional. Como que fala paralelepípedo? Pídio. Não consigo. E como que fala parauapebas? Para mim, como que fala otorrinolaringologista? Otorrinolaringologista. Deixa eu pensar. Otorrinolaringologista. Não consigo, mãe. É, como que fala liquidificador? Nossa, mãe, difícil. Litilifilida. Liquidilifita. Liquidificador. Fala para mim, ininterrupção. O quê? Meu Deus, como eu vou falar isso? Ininterrupção. Isso, acho que é. Sei lá. Ininterrupção. Eu não consigo mais nada, mãe. Chega.